amigos do programa Amor Sem Limites. Sejam bem-vindos a mais uma atração muito especial. Nós vamos estar falando da inclusão. A inclusão social através de um passeio com os amigos do Jeep Clube de Curitiba, onde foi feito o Rally da Inclusão, com jovens com algum tipo de deficiência sendo incluso nesse passeio. Um rally diferente, um rally do amor, um rally da vida. Em nosso estúdio encontra-se o presidente do Jeep Clube de Curitiba, o Rony Branco, e também o diretor social, Alessandro Fontes. Nós vamos fazer um pequeno intervalinho e já voltamos com o programa Amor Sem Limites. A sua participação é muito importante. Por isso, te agradeço pelos telefonemas, pelos e-mails, pelo carinho. Continue mandando e-mail e telefona para mim. Ó, vereador, quero que o senhor fale sobre tal assunto. Nós vamos estar pesquisando e trazendo outros convidados aqui. O nosso convidado de hoje, o Rony Branco, que é o presidente do Jeep Clube de Curitiba, e o Alessandro Fontes. São duas pessoas que fazem um trabalho lindo. O Alessandro é diretor social do Jeep Clube. Rony Branco, me conte, como é que é estar diante, sendo presidente de um grupo tão seleto de amigos que fazem a grande diferença no Rally da Inclusão? É interessante. O intuito do clube é unir todo mundo ao nosso esporte, é mostrar nosso esporte para a população. A gente sempre quer mostrar o que a gente faz no nosso fim de semana. Certo. Esse é o nosso esporte, o nosso rally. Ele é diferente. A gente não está ali para, como alguns pensam, estão agredindo a natureza, alguma coisa desse tipo, não. A gente está se divertindo, não tem nenhum profissional ali, todo mundo é amador. E são empresários que tem como hobby um Jeep ou outro carro para fazer um rally. Exatamente. É a união do jipeiro que é o importante para nós. É o companheirismo, é um ajudar o outro. Nesse rally foi bem diferente. Na verdade, era mostrar para o pessoal, para a sociedade, que a gente pode levar alguém junto e mostrar como que acontece lá dentro. Tá certo. Olha, a Rally da Inclusão. Vou conversar com o Alessandro agora para a gente saber, ele que é diretor social, o Rally da Inclusão. É a segunda etapa, o segundo rally que vocês fazem aqui. Incluir jovens com algum tipo de deficiência numa modalidade que eles jamais poderiam ter essa oportunidade é muito bom, porque vocês estão fazendo a verdadeira inclusão. Já aproveito para dar os parabéns. Mas como é que é o sentimento? Você que participou, que esteve ali com jovens no seu... Você tem um Jeep? Tenho um Jeep. Um Jeep. Uhum. No seu Jeep estavam três jovens. Três jovens. É o segundo, como você falou, é o segundo ano que acontece o evento. Uhum. Eu não participei do primeiro, infelizmente, participei desse ano. E é uma sensação completamente diferente para a gente, né? A gente que está acostumado a fazer esses passeios, esse tipo de trilha, com clientes, com amigos, ou até praticando o esporte, o rally esportivo, como eu dei um depoimento no dia, se as pessoas pensam que para essas pessoas com deficiência é uma alegria, para nós é muito maior. Então, muito bom. É muito diferente, né? O sentimento que você tem de levar uma pessoa que você sabe que aquilo ali é um marco na vida dela, é completamente diferente. Então, e mesmo porque eu fui com uma pessoa do meu lado, que era um cadeirante, certo. E fomos conversando o tempo inteiro sobre curiosidades que eu sempre tive sobre... Sobre um cadeirante, sobre o problema que ele tinha, e ele foi me explicando tudo, todas as minhas dúvidas ele foi tirando. Então é um papo muito, muito interessante, e eu tenho certeza que é um sentimento de alegria muito maior para nós, que estamos ali, em teoria, entre aspas, ajudando essas pessoas, mas é muito mais interessante para a gente do que para eles, eu acredito. Esse depoimento do Alessandro para nós é muito bom, porque a gente vê realmente, eu que participo junto há muitos anos, e o Rally da Inclusão é a segunda etapa. Eu quero mandar, inclusive, um abraço aos amigos da Unileu, meus amigos da FAS, da Fundação de Ação Social, pela participação e pela bela organização. Estava realmente muito bonito. Quantos carros participaram, Rony, mais ou menos? Esse ano a gente conseguiu um número de 77 carros. 77? 77 pessoas aderiram. Então quase que dobrou do ano passado. Dobrou. Foi um evento grande que, pelo número que a gente tem lá de organização, quem participou, familiares e o pessoal todo, gerou um número de 400 a 500 pessoas. 500 pessoas participaram. Você veja, num domingo de manhã, onde poderia estar dormindo ou estar fazendo outra coisa, não. Largaram tudo para estar fazendo
aquela inclusão na sociedade. Eu me lembro que, Rony, eu estou há 26 anos nessa área, e antigamente, pouco tempo aí, uns 15 anos atrás, a gente andava com os meninos que têm algum tipo de deficiência na rua, as pessoas ficavam tudo olhando, assim, tipo, parece assim, assustadas, né? Poxa, mas um deficiente, né? Hoje não, hoje as pessoas fazem questão de estar próximo, em virtude até de saber que a pessoa que tem algum tipo de deficiência, ela tem uma luz muito especial, aquela luz de Deus, que ela vem realmente ao seu lado e te traz muita paz, né? E você, fazendo isso com os seus colegas lá no Jeep Clube, eu tenho certeza que vocês também devem ter recebido muita paz. Você estava na chegada ali, todo eufórico. Como é que é esse momento na sua vida? Ah, você notava de cada carro que chegava ali, a expressão de felicidade de cada um que participou. O pó que estava na trilha não ajudou muito, mas você via aquele pessoal, o cadeirante, chegando ali Vibrando. lotado de pó. E eu falei, meu Deus, ele não gostou. Que nada, eles estavam muito contentes. A família do jipeiro que estava presente na chegada e a família do cadeirante também, todos estavam ali empolgados para ver A sua família esse... participa. Participa, assim, sempre Sua está esposa presente, sempre junto. sempre está junto. E a sua também, Alessandra? Tá junto sempre. Sempre, sempre participando. Sempre no meio da brincadeira. Eu quero matar uma curiosidade. Você estava no seu Jeep com três jovens com algum tipo de deficiência. Tinha um Isso. cadeirante, um com deficiência, com surdez, né? Isso. Tá? E um com deficiência intelectual. Intelectual, E exatamente. você me contou nos bastidores que o pai do deficiente intelectual, que eu devo conhecer, eu não lembro quem é que estava no teu Jeep, porque é tanta gente ali, eu até me perdi no Jeep, o pai disse, ele não fala. E quando você falou lá na frente que você torcia para certo time, ele disse, não, foi assim mesmo? Exatamente, nós ficamos no trajeto por cerca de 2 horas, né? E conversando, eu, o cadeirante, em alguns momentos o outro menino que estava junto, e ele ficou quieto o trajeto inteiro, né? E quando tocamos no assunto de futebol, no final da trilha, falamos algo sobre o Paraná Clube e ele se manifestou contrário ao time, né? Aí fomos tentando adivinhar e descobrimos que ele era coxa branca. Oh, esse menino do bem, esse menino do bem. Aí ele começou a se soltar mais quando a gente entrou no assunto futebol. E, bom, é incrível, Você vê que a participação dele foi muito boa no teu Jeep, porque né? você está muito alegre, muito É feliz muito e gostoso. acho que quando estiver pela frente você vai participar, né? Nós vamos fazer um pequeno intervalinho e nós já vamos voltar com essas figuras maravilhosas aqui de Curitiba, o nosso querido amigo Rony Branco, o Alessandro Fontes, falando um pouco mais desse rally. Vocês vão ver imagens, vão estar com depoimentos aí de mãe, de participante e tudo. Vocês vão conhecer um pouco mais. E o próximo ano eu espero que você participe também. O Rally da Inclusão é o Rally da Vida. Um minutinho, o programa Amor Sem Limites, já volto.